chama com sempre intensidade. Vejo em chamas toda essa cidade. Aceito o incêndio, explodo por dentro. Enrolando cada contrassenso, vou queimando tudo em silêncio. Acendo incensos com pensamentos. Tanta pressa de sentir vontade, não dá tempo de sentir saudade. Seguro o choro, segue o jogo. Tá queimando bem devagarinho cada ponta do nosso sigilo. Afina o couro e acende o fogo. Não explode sem me perguntar. Vem comigo, seja onde for. Não esquece pelo nosso amor. Se permita sempre transbordar. Cada droga com sua validade, cada jovem com sua vaidade. Esqueça o tédio, tome remédios. Passe a noite sem pedir ajuda, siga em frente sem olhar pra lua. De mãos dadas e pés na estrada, não explode sem me perguntar. Vem comigo seja onde for. Não esquece pelo nosso amor. Se permita sempre Salve, salve, Radar, começando aí mais um programa com muita música. E nós seguimos ao vivo no canal Digital da TVE e também pelo nosso site. Tu ainda pode conferir o que está acontecendo aqui pelas redes sociais. Então, segue, curte e compartilha. No nosso palco, estúdio palco, tem o Rock Subtropical da Rota de Pedestres, que faz show esse mês. Quer dizer, no mês que vem, né, lá no Teatro Bruno Kiefer. E outra parada, tu gosta de memes? Então, te liga que o Radar te mostra o museu que reúne e explica o que tá rolando nas redes. E também tem uma exposição de arte digital, tudo isso rolando por aqui. Bom, como eu falei em meme, tu tá ligado que meme é coisa séria e tem até um museu virtual. Então, coisas que só o Radar tá aqui para te informar. Confere aí, reportagem da Patrícia Salvatore falando sobre isso aí. A coisa arada toda é muito mais complexa do que a piadinha nas redes sociais. O projeto é considerado o primeiro museu de memes do Brasil e foi criado pelo professor universitário Victor Chagas, reunindo ainda estudantes e docentes do curso e alunos da pós-graduação em comunicação da UERJ. Espaço virtual é dedicado a reunir informações sobre as conhecidas brincadeiras da internet. O Museu de Memes é um projeto da Universidade Federal Fluminense que, entre outras atividades, apresenta um museu virtual cujo acervo serve de referência para pesquisadores interessados na investigação sobre o universo dos memes, do humor e das práticas de construção de identidades e representações em comunidades virtuais.
Meme não é coisa nova, existem estudos há tempos. Memética que chama, originada quando o biólogo e escritor britânico Richard Dawkins criou o conceito no seu livro Gene Egoísta, de 1976. Ele estava na busca de algo que pudesse ser classificado como a unidade fundamental conceitual da memória. A memética aplica conceitos da teoria da evolução à cultura humana e tenta explicar vários assuntos controversos usando modelos matemáticos. Os memes presentes no site vão desde os mais bem-humorados até os mais sérios, com temas que retratam casos de machismo e assédio. Explicações sobre a origem do meme, o motivo de ter sido amplamente difundido e a data de sua criação estão entre as informações presentes. Além disso, o site traz entrevistas reais com pessoas ligadas, seja voluntária ou involuntariamente, ao universo dos memes. E até exposições temáticas. Acesse aí no endereço que tá na tela. Dizendo: ei, meu amigo pôr do sol, seja breve que amanhã já vem, cheio de vida e antropofagia e muita vontade de sumir. Senta comigo, chega mais, nem todo mundo tem onde cair. Quando tem chuva dentro dos olhos e pouca força pra deixar sair. Por favor, se você cair, eu vou também. Feito um incêndio gelado e cinzento, sangrento e sem rumo pra seguir. Feito um incêndio gelado e cinzento, sangrento e sem rumo pra seguir. Feito um incêndio gelado e cinzento, sangrento e sem rumo pra seguir. Feito um incêndio gelado e cinzento, sangrento e sem rumo pra seguir. Ei, meu amigo pôr do sol, seja breve que amanhã já vem. Thank you.
Na sequência tem mais Rota de Pedestre e agora a gente fala de uma exposição de arte japonesa que está rolando lá no Farol Santander, com curadoria de Antônio Curti. Os trabalhos do artista japonês Shohei Fujimoto estão pela primeira vez na América Latina. Intangível quer dizer o que não se pode tocar. O título da mostra resume uma performance de 19 minutos coreografada em módulos de laser de luz vermelha cinética agregados a uma paisagem sonora abstrata, inspirada no poderoso silêncio dos santuários shintoístas das montanhas do Japão. E isso cria um efeito imersivo, uma experiência sensorial composta por cerca de 450 moving lasers controlados por um aplicativo original que literalmente reflete na arquitetura local. Intangível, a arte de Shohei Fujimoto é fruto de um estudo do artista multimídia há 3 anos. Luz, tempo e autonomia são os motes do seu trabalho, um experimento visual em vermelho. Para ele, que nasceu há 34 anos e vive em Tóquio, o vermelho é menos vibrante na escuridão e menos visível no escuro. Uma exploração por meio de uma estética minimalista da percepção e do espaço através das propriedades físicas da luz para dialogar com a consciência humana. Thank you.
desespere. Muito bem, com o rock subtropical, palavras deles mesmos, o Rota de Pedestre está lançando agora em março o seu primeiro álbum, o show, lá no icônico Teatro Bruno Kiefer. Vai ter participações muito especiais de amigos de estrada e multi-instrumentos. Sejam bem-vindos aqui ao Radar, galera. Bom, vamos começar falando um pouco, então, justamente desse disco para a gente chegar nesse show, que tem conexões, tudo a ver, porque a galera que está participando do disco também participa do show. Como é que vai ser essa função toda aí? Diga lá, Arthur. Primeiro álbum de estúdio, né? Boa tarde, Domício, boa tarde para todo mundo aí, antes de qualquer coisa. Né? Esse é o nosso primeiro disco que a gente está lançando, assim, um disco cheio, né? Enfim, mais de meia hora de músicas. Hoje em dia tem um monte de discussão de o que é afinal um disco, tanto faz, sei lá. Tudo é álbum, no final das contas. Tudo é, nada é mais o disco, tudo é álbum, né? Mas esse é o nosso primeiro. A gente já lançou alguns EPs anteriormente e tal. Acho que é mais na intenção que a gente dá, né? Assim, de, também de... Do tanto quanto a gente entende que o trabalho está tendo uma cara, que a gente está conseguindo, enfim, passar um pouco do que está passando na nossa cabeça para a galera, né? Na verdade, esse álbum, a gravação dele foi perpassada pelo período da pandemia. Então, acabou que no álbum acabaram não tendo tantas participações especiais, assim. Mas... daí para tentar contrapor isso, a gente gosta, acho, um pouco, bastante de contrastes, né? Até ouvindo o álbum, acho que dá para sacar um pouco essa ideia de ter algumas coisas com energia, intensidade de energia mais alta, depois mais baixa. Então, enfim, a ideia foi trazer amigos que a gente foi fazendo durante a vida inteira, né? E não estão no disco, mas vão estar no show, né? É um pouco essa... Essa dinâmica. E a coisa do álbum também tem esse lance, que, diferentemente do single que tu lança lá, bota uma música, bota outra e tal, o álbum já dá essa construção de poder mostrar o contraste mesmo, que é essa ideia do contraste de vocês, é como vocês mostraram aqui músicas mais suaves, músicas com mais punch, né, cara? Isso vocês estão distribuindo nesse álbum, né? É, essa é um pouco a ideia, assim, de... não é exatamente versatilidade, mas é os extremos. É um pouco de tentar trazer isso, acho que um pouco da brincadeira de tentar, enfim... A gente tentar definir o nosso som de algum jeito, né, de chamar ele de rock subtropical, por mais que, na verdade, seja tudo música, né, a gente saiba disso também, né. É um pouco desse lance, assim, de que tem essa coisa intimista do frio, mas tem essa coisa expansiva do calor bizarro que está fazendo agora na cidade, por exemplo, né. E isso faz a gente transitar entre extremos, né, essa coisa, assim, isso é uma coisa que, enfim, a gente veio sentindo e construindo esse conceito em torno um pouco disso, de que a gente, esse lugar abaixo dos trópicos não é exatamente o Brasil tropical, mas é um lugar onde a gente fica o tempo inteiro, o ano inteiro, transitando entre esses extremos, assim, né? De temperatura, inclusive, mas, enfim, tantas outras coisas, né? E está no Brasil, não está no Brasil, faz parte da América Latina, está mais para a América Latina, está mais para a Cone Sul, não está... Cara, falando dessas participações que não estão no álbum, diferentemente do que eu disse, mas que estarão no show, cara, fala um pouco dessa galera que vai estar por lá. Então, a gente vai estar nesse show de lançamento... Aí a Brenda. Vai ter a Brenda aí com a gente, né? Ela vai cantar algumas canções ali com a gente. Vai ter também a Miriam Farias, que vai tocar violino em algumas canções. E vão ter dois amigos nossos, que o Miguel, que chegou a gravar as guitarras no disco, e o Gabriel Islas, o Gabo. Eles dois chegaram a ser membros da banda há um tempo atrás. Enfim, a gente acabou... Não continuou fazendo esse projeto juntos, mas continuou próximos. Então vai ser um super prazer também ter eles nesse show, assim. E é muito legal isso, assim, de a gente conseguir organizar esse lançamento. É isso, né? Trazendo mais pessoas e tal, né? É justamente quando a gente sai de um período pandemia, que atravessou, inclusive, exatamente, a gravação do disco, né, cara? As pessoas estarem separadas. Então, voltar a aglomerar, né? Com consciência, mas aglomerar de novo, né, cara? Isso aí. Beleza, então vou aproveitar aqui e dar o toque então para a rapaziada, hein? Rota de Pedestre, lançamento do álbum Nós Nessa Cidade, no dia 3 de março, aí às 7 horas da noite, lá no Teatro Bruno Kiefer. Ingressos pelo Simpla, lá simpla.com.br. Entra por lá e também aproveita e vai nas redes sociais, hein? E escuta as músicas do pessoal e vai te ligando com o que é. Diga lá! No CD a bateria aqui hoje, e também a gente tem ensaiado lá, excelente. Muito obrigado, Corsete. E mandar um abraço e um beijo para Amanda, que está de aniversário hoje, fazendo 11 anos.
Acho que eu tô saindo no áudio, né? Sim? Tá saindo, então, sim, tá. Acredita. Tem que botar fé, bota fé. Muito obrigado. É isso aí, cara. Um abraço pro Beto também, que tá de aniversário. Abraço pra Lela, que tá botando o programa no ar, tá de aniversário também. Então a gente fez um compêndio de aniversários aqui pra fechar o programa e a gente fecha com mais sons da rota de pedestre. E antes ainda tem mais uma dica. Nesse domingo acontece o primeiro festival Nós na Fita, independente. As duas primeiras bandas vencedoras desse festival vão gravar de forma profissional e também vão receber um prêmio em dinheiro. Informações para tu saber quais são as bandas que estão participando do festival, passa no Instagram aí que está aparecendo por aí, a gente tem o endereço certinho. Essa função toda rola lá no Caos Bar, que fica ali na Cidade Baixa. E agora sim, tchauzinho para todo mundo. A gente encerra com o som da rota de pedestre e o clássico Bora de Som para fechar o radar. É. Faça exercícios para não enlouquecer. Segure os gritos para não Tô enlouquecendo.
enlouquecendo, tô enlouquecendo, tô enlouquecendo, tô enlouquecendo, tô enlouquecendo. Calcule os riscos para não enlouquecer. Use colírio para...